Era o menino que vocês queriam. Sim. Era dela, né? Era. Algum menino quer a bola? Quem ganhou vai pra casa. Quem ganhou o presente vai pra casa. Não escolhe não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Oi, filho. Já ganhou uma bola pra mim, rapidinho, só. Para aí, viu? Que ele é especial, bichinho. Só quente. Segura aqui, por favor, né? Não. Vai ser isso, vai ficar nenhum avião. Vamos fazer. Certo. E aí, qual que você quer dizer? Troca, dá a bola aí. Troca, troca. Agora ela vai dar a ela vai estar dormindo. Só vai ser. De nada. Obrigada, tia. Aqui pro Marquinhos, olha. Obrigada, aqui, ó, pro Marquinhos, olha. Obrigada, tia. Ai, tá fazendo ali, Marcos. Vocês queriam o quê? Pega do piscinete aí, Paty.